It's Christmas again. I'll spend it, I think, on my own. But who knows, who can tell? Juliana, e esse é o Canal de Caçadores. Nos descongelaram também. Aquela versão Caçadores nataliante chegou pra apareceu. Vocês. Apareceu, tô aqui, abestado. Adivinha quem está falando? Gente, em primeiro lugar, queria muito agradecer a vocês que acompanham todos os anos as nossas resenhas de Panetone, que é um clássico desse canal, é Panetone. Ovo de Páscoa, vídeo de viagem e fast food, Eu já né? perdi a conta, quantos anos tem, né? Eu também, 2016. Não, são 6 anos. Porque o primeiro ano a gente não fez Páscoa, mas fez Natal. Então, 2016, 17, 18, 19, 20, 20... 7 anos. Falei. Fazendo vídeo de Panetone pra vocês. Eu tava falando agora no Instagram que o dia que o canal acaba... Porque um dia, gente, tudo acaba, né? Já dizia o quê, Lulu Santos? Nada do que foi será. Do jeito que já foi um dia. Então, assim, a coisa acaba um dia. Eu falei, gente, o dia que eu ficar velho e acabar, eu vou chorar olhando pra esse brinco aqui que vocês me viram comprar, que todo ano eu descongelo ele junto com... Tá na minha... Esse brinco teve uma treta, hein? Conta pra vocês. A gente tava em Paris quando a Juliana comprou esse brinco. Gravando. E era época de Natal e tal. Eu tava muito incomodado. E a gente não tava gravando coisas específicas. Era meio que um dia pra ficar andando na Mas rua. Mas é isso que o povo gosta, é aleatório. Aí eu tava muito incomodado. Eu queria gravar alguma coisa, tá? É ruim, vai ficar ruim esse vídeo. Acabou que o vídeo ficou maneiro pra caramba. A gente entrou numa loja de chocolate que tinha um chocolate que era igual um ovo. Caiu no chão, Juliana foi pegar do chão porque era caro pra caramba e a gente ia comer mesmo assim. As pessoas em volta ficaram olhando pra cima achando que um pombo tava botando ovo. Ovo voando. E comprou esse brinco, e esse brinco é um clássico do canal que não teria acontecido se Juliana não tivesse insistido em fazer Salva um dia de palmas. Maluco. Sério, eu amo gravar esse tipo de vídeo. Amo mais até do que a Páscoa, eu amo gravar Panetone. E o dia que isso aqui acabar... Eu vou chorar. Vou chorar. E pra abrir essa temporada de Panetone, temporada de Natal, trouxemos os Panetones de supermercado, que é um clássico aqui do canal também. Então a gente trouxe pra vocês, porque esses daqui são os que chegam primeiro no mercado. Inclusive esse daqui, ó, muita gente queimou largada. Confesso pra vocês que eu não faço questão de queimar largada, porque eu tô velha, cheia de coisa pra fazer. Esse daqui já lançou, a Balduco lançou junto na festa junina, praticamente. Todo mundo já postou esse negócio, mas eu vou postar aqui, porque aqui tem um saborzinho especial que vocês gostam, né? Ele é o da Copa, é Chocotone Max com confeitos verde e amarelo. Edição especial da Copa. Mas, Juliano, o que tem a ver Copa do Mundo com Panetone? Eu pensei que era com verde e amarelo, só que a gente é brasileiro. Brasil! É porque a Copa do Mundo esse ano vai ser quase na época da Páscoa. Mas sabia, né? Que eu me perguntei isso? A primeira vez que eu vi esse Panetone, eu tô coçando o pé, não tô coçando a chimba não, tá, gente? Que eu tô com um movimento estranho aqui embaixo. A primeira vez que eu vi esse Panetone, eu falei assim... Copa com Panetone? Aí descobri que é no final do ano. É, então Juliana vai lá pegar a faca que ela esqueceu de pegar. Cacetas. Pra gente poder abrir. Juliana conseguiu entrar no nosso repertório de tábuas que estavam guardadas aqui na obra da casa. É, lembra que ano passado a gente... Ai, desculpa. A gente achou que a gente ia fazer com a mesma tábua. Só que esse ano a gente ganhou essa tábua, na verdade ela é uma petisqueira, ó. É da LM Wood. A gente ganhou até, né, das seguidoras. É lá do Instagram, então dá uma olhada lá pra ele se tiver a fim de comprar tábuas de madeira. E aí a Juliana quis fazer uma brincadeirinha, não foi até o final, mas eu acho que a gente tem que fazer. Qual? A mesma tábua. Não, mudou a casa, mudou tudo. É, mudou a tábua. Então não tem essa brincadeira, não. Será que ele é bonito assim, voltar na caixa? Porque na caixa tá bonitão, né? Pô, tá parecendo um bolo dos anos 90, que aí mistura as duas cores que a criança passa. Olha que é Balduco. Eu juro que eu não vou fazer a piada. Gente, na moral... Eu já tinha esquecido, não ia falar, a Juliana foi e lembrou. Qual é o novo pavê pra comer? É o Balduco. Todo mundo faz... Não, parece muito o glacê dos anos 90. Canal 90, corre aqui. Vê se não parece um pouco, olha. Aquele... Sabe qual é o problema? Mas tá misturado muito. É glacê. Antigamente tinha uns bolo glacê assim não, que... Mas é glacê mesmo? Não, você não entendeu. A cor tá de bolo glacê que a avó faz azul. Sabe qual é o problema? O granulado, ele não é o mesmo verde daqui da caixa. O da caixa é um verde bem verde da bandeira mesmo, sabe? Do Brasil. Aqui tá Tiffany. E esse aqui tá um verde meio fluorescente, assim, né? Parece quando o Neto é muito fã do Ben 10. Aí a avó, vou botar uns granulados da cor do Ben 10. Só que aí meio que mistura, porque sai a tinta junto, aí começa a ficar o granulado tudo junto.
Resumindo, tá um bolo do Ben 10. Eu acho que o verde tem tanto corante que o corante ele meio que passou pras outras coisas. É o bolo do Ben 10 de 1999. É, corta pra nós, Ben 10. Normal. Ele tem cara de, integral por dentro, não já tem? Já percebi uma coisa, ó, as gotas de chocolate, ainda sobra um chocolatinho, porque às vezes põe umas gotas de chocolate só tão sujeira. Que só fica uma pintinha, não fica um chocolate, esse aqui tem chocolate mesmo. Tá tipo, quando a gente fez os piores panetones... a gente tem um vídeo que é tipo os piores panetones, sei lá, de 2017. Ah, foi mesmo. Mas o intuito do vídeo era super legal. Era assim, vamos supor, tá na época, né, gente? Faz tempo. Era tipo 10 reais. 10 reais você conseguia comprar um balduco e um de Luca. Exemplo, tá? Só que o de Luca era muito ruim na época. É. Então a gente quis mostrar que você pode comprar um chocotone da Balduco que tenha qualidade do que o de Luca. Então não era pra falar mal da comida, era pra era valorizar seu rico dinheirinho. Era os panetones mais baratos do mercado. Então na época tinha panetone, sei lá, de 8 reais. É. A gente falou assim, cara, se você gastar 12... Sim, até hoje eu tenho o balde da Romanazzi, não como é que é? Romanato. Romanato, não era? Eu lembro muito do de Luca. Até hoje aquele balde... A Wanda é irmã da Magda, trabalha em casa. Quando ela quer limpar a varanda, às vezes ela joga balde Romanato daqui em casa. E o de Luca, cara, o primo da Juliana chama Lucas. Até hoje a gente chama... Não, não, não! Que foi? Eu vi uma trend na internet ensinando a cortar sem você perder a parte de baixo. Paulo Twitteiro. É, falo na internet porque eu sou velho, mas senão eu faria. Eu fui no TikTok. Paulo é Twitteiro. Ó, eu vi. Ó, se você cortar o fundo dele assim... Ah, não. Cancela essa geração inventando moda, vai. Todo mundo come papel, não, caga questão, papel questão, não na, é o dezembro comer o papel, inteiro. É não perder o fundo. Uma perda de tempo. Você corta o fundo, aí quando você tira, não fica aquele que rasga e fica metade ali, entendeu? Não gostou da ideia, né? Não. Não é que eu não gostei, eu não gosto de inovação. Eu gosto que a pessoa come papel, caga o papel, tudo. Faz tipo tradição é você cagar o papel do panetone. Mas aí na hora que você puxa a fatia de panetone, ela rasga e fica tipo um dedo de panetone assim no fundo, entendeu? O que vocês que estão assistindo acharam? Porque pra mim a opinião de vocês é muito importante. Mas aí eu tava falando pra que o Lucas, o primo da Juliana que mora lá em São Gonçalo, a gente chama ele de Lucas até... Então assim, chama lá de Lucas, pegar um salgadinho de lá. Que é isso aí, gente? De Lucas. De Lucas. Saudades estava de um panetone. É. Paulo e os meninos comeram panetone esses dias. A gente estava debatendo esses dias, o que a gente gosta mais, se é vídeo de panetone ou vídeo de ovo de Páscoa? Panetone. Eu prefiro ovo de Páscoa. Panetone. Porque eu adoro chocolate. Você é team panetone ou team ovo de Páscoa? Eu, quando era criança, eu achava panetone ruim. Você também achava? Todas as crianças. Só tinha aquele de frutas. E os velhos lá de casa, meu pai e minha mãe, falavam: ah, não, com chocolate nada a ver, o certo é com frutas. Por que eles faziam essa mesquinharia? Não sei, cara. A minha mãe, você mesmo, Tina, sabe que tu era rica. Por que que tu fazia aquilo com a gente? Tu tinha dinheiro pra dar e vender. Não compravam. Não compravam. Mas por quê, cara? Chocotone. Eu sei que aquele dia não faria diferença lá na nossa compraram vida. Só com as crianças, gente. Compraram é, não, mas eles não... Tudo. Mãe, você vai comentar que você assiste na Calada Noite Preta. Calada Noite Preta. Lembra dessa novela, Vamp? Noite Preta. Mas sei que você assiste. Por que você não comprava? E ainda por cima, a vovó carrega até hoje esse negócio. Todo ano eu tenho que ouvir minha avó. Tá bom mesmo, é de fruta. Já não aguento mais. Ninguém aguenta nem mais essa situação aqui no canal. Ah, comi a cobertura. Tá fresquinho, né? Massa tá macia. Eu vou ver quanto custou. Desfiante. Vamos ver se tá desfiando. Ela tá macia. A massa, ó, desfiante. Mas tá levemente, um pouquinho... Poderia ressecado, ser mais, né? Molhadinho, é. Mas normalmente desfia mais, mas não tá, já tá ressecado, não. Não, é. Juliana, o que, que você achou desse panetone patriota? Pode falar patriota ainda, gente? Ou tá proibido? Pode, é da pátria. Acho que pode. A verde amarela é patriota. É, cada um decide o que faz, gente. Não vamos meter política no meio de comida, entendeu, gente? É, e se for pra reclamar, a gente já fechou a temporada de reclamação. No momento não, só... Não, se quiser reclamar, pode reclamar à vontade. Com a Balduco, vai lá no site dele e reclama. A gente só tá comendo panetone. Eu nem sei se eu sou tão patriota, não tenho... Tipo, americano. Americano usa sunga, Estados Unidos, negócio cafona, assim. Eu não tenho isso. Uma vez que a gente tava viajando... Eu tenho, rapidinho, uma blusa da ASICS que eu ganhei da seleção de vôlei, que ela é linda, inclusive é usarei na Copa, uhum. Mas eu não tenho, pô, pessoal americano tem uns negócios muito brega, boné americano, uhum, bandeirão. Uhum. Uhum. Eu uma vez, eu ia falar que a gente tava viajando, mas não é viajando não, eu já lembrei onde foi, a gente tava no Copacabana Palace e tinha um cara de sunga do Brasil,
camisa do Brasil, chinelo do Brasil, óculos do Brasil. Ele tava vestido de Brasil da cabeça aos pés. É, quando a gente gosta muito do lugar que a gente visitou. E ele não era brasileiro, tipo, ele tava curtindo o Brasil pra valer, sabe? Ele tava realmente vestindo a camisa. Ele custou R$29,98, quase certeza. Eu filmei o dia que eu gravei. Eu acho que teve uma pequena inflação, mas já dizia minha avó, tá tudo hora da morte. O que, que você achou? Achei gostoso. As gotas de chocolate do meio, eles deram uma melhorada, não deram? Eu acho que é porque tá novo. Antigamente não vinha bem bom assim com o chocolate dentro, não. E a cobertura, que é o que vocês devem estar mais querendo saber, ele ainda fica um crocantezinho do granulado, mas não fica igual um brigadeiro, sabe? Você sente só um pouquinho do granulado. A coberturinha aqui... É tipo um... É aquele sebinho. Que todo ano é, né? Tu achou? Ah, aqui é o sebinho. Mas deu uma melhorada. Não tá tão gloss. Deu uma melhorada porque tá misturado no granulado, porque é igualzinho. Não está tão... A sensação melhorou um pouco. Sacanagem. Porque tem um granulado pra dar uma disfarçada aqui, mas assim, é igualzinho. É, amanteigado. Vamos dizer amanteigado pra não pegar mal, né? Eu vou te falar, eu gosto muito da Balduco. Eu acho que o custo-benefício da Balduco é maravilhoso. Exato, mais populares, ele é o melhor de todos. Nossa, agora eu tô sentindo a manteiga. Manteiga, manteiga. Não tem uma música que é manteiga, mas... Próximo panetone. Ah, vamos pegar o brochiote. Brochiote não, brioche. Brochiote, de onde isso saiu? Briochetone. Brochiote. Tava aqui refletindo de onde o Juliano tirou isso de brochiote. É briochetone. Ela leu, tipo, rápido. Eu li rápido o seu brochiote. Tipo, a boca foi mais rápida do que o cérebro, entendeu? Essa é brochiote. Isso daqui é um briochetone, que é, ou seja, um panetone num brioche, né? Da marca Paderi. Essa marca, a gente, cara, a gente recomenda muito, sério. Tudo que é desse produto, dessa marca, é muito gostoso. Eu amo Paderi. Nunca fiz publi pra eles, mas assim, faria de olhos fechados. Inclusive, Paderi, tem o nosso e-mail lá, pode mandar que a gente faz um publi, tá? E esse ano eles trouxeram essa novidade aqui, que é esse briochetone. Ele já tem um brioche que é sem as gotas de chocolate, que é esse mesmo formato aqui, como se fosse meio trançado. Parece tá aquela vendo? Trança que a gente compra. É, aquela trança de brioche. Que a gente fatia e usa como se fosse pão gente, de forma. Gente, tudo dessa marca é muito bom. Eu achei pequeno, achei que era maior, hein? É, na caixa dá a impressão de ser maior, né? Okay, vamos comparar o tamanho da caixa. Acho que a gente foi iludido mesmo. Não, ele tá até justinho na a caixa, gente foi iludido. A gente que foi iludido. É porque eles botaram a foto muito grande. Mostra aí pra quem é designer de produtos, imagens, embalagens. Ó, faz esse negócio aqui, ó, que dá certo. Bota o produto não, mas grande. Se você reparar, a foto tá meio tamanho real, cara. Tá vendo? Tá ligeiramente maior. Eu já sei porque a gente achou que era maior. Porque o que a gente compra que não tem gota de chocolate, ele é um pouquinho maior, assim, ó. A gente, na nossa cabeça, a gente achou que era o mesmo tamanho da outra. E não é, ela é um pouquinho menor. Bonito, né? Ele é bonito por fora. Essa mesma aparência, né? Ele é macio, tá vendo? Tem as gotas de chocolate por cima. Agora, vamos ver se ele tem gota de chocolate por dentro também, né? Pô, tem a mesma cor de... É mirrado, hein? Não, pega mais um, porque essa marca não me engana, não é possível. Ah, aqui teve um pouquinho mais, mas vou te falar, tá com menos gota de chocolate do que o Balduco, hein? Vamos ver se ele desfia, ó. Ah, desfia, desfia. É, ele não é tão pra desfiar, porque ele não é panetone. Não é panetone, né? Exatamente. Briochetone, né, então? Ele tem um cheiro gostoso, você percebeu? Ele tem cheiro de chocolate. Ele não tem cheiro de panetone, que é aquele cheiro meio de rum, então ele tem um cheiro de chocolate, não tem? Rum, essência de laranja. Não é? É. Cheiro de chocolate, você achou também? Tem gostinho de pão. Ah, aqui eu abri assim, desfiando, eu tenho um pouquinho mais de gota de chocolate. Tem gosto de pão, gente. É, tem gosto de pão. Mas um pão gostoso, bem macio. Muito gostoso. Com as gotas de chocolate dentro. Esse pão aqui, na chapa. Com manteiga, mata pau. Com certeza. Foi R$24,90, R$24,80 e pouco. Eu não achei ruim. É mais caro do que um panetone, né? Quanto não, é que pô, foi esse aqui foi R$29. Ah, tá tudo pela hora da morte. E olha, esse tem 350. O Balduco tem quanto? Tem 500, é maior. Então, proporcionalmente, o Balduco sai mais barato. Gente, vou falar pra vocês, é um pão muito gostoso. Tudo dessa marca é muito bom mesmo. A gente compra direto aqui em casa. Mas eu tô preferindo um panetone. Eu também. Já que é pra comer panetone, vamos de panetone. Já que é pra tombar. Tombei. Agora sim vocês podem cantar a mesma tábua, porque é a mesma mesmo. Esse daqui eu acho que é a estrela do vídeo, né? É o Panko comemorativo. Lançamento. Super lançamento, né? É o Panko comemorativo de 70 anos da Panko, é isso? Custou R$29,98. Preço da Balduco. É, preço da Balduco numa apresentação bem mais bonita, né? O curioso é, ele tem 550 gramas, mas parece que é bem maior que o Balduco, né? Porque, olha quando você compara a caixa. Como tá muito no início, eu fui no mercado, não tinha tanta novidade. Esse daqui eram as três novidades que eu achei. Tem coisa que vocês vão falar, Ju, faz o chocolatone mousse. Já tem. Tem muita coisa que já tem. É só você procurar na playlist de panetones. O tamanho dele é o mesmo do Balduco. Parece que tem um pepino ali, né? É maçã pepino. Verde. Mas parece um pepino.
Parece muito um pepino. Parece é maçã um pepino com canela. Fatiado. Será que tem gosto da tortinha do McDonald's? Pô, mas pela caixa, tu imagina que ele é o dobro do tamanho, né? É. Olha lá que diferença. Embalagem bonitinha, né? Com as estrelinhas. Ó, a cara dele é essa daqui, ó, que vocês estão vendo. Bonita. Bota o dedinho pra ver se tá caraca, macio. Caraca, o que que isso aqui? Eu vi uma barata aqui dentro. Para, cara. Isso deve ser passas, garoto. Passas. A passa veio amassada. É claro, esmagou embaixo. Vai, aperta ele com não, o dedo. Ele não tem cobertura nenhuma. Tá macio ele ou tá duro? Ele é firme, porém macio. É, isso tá é estranho. E vamos ver por dentro como é que ele é. Não faz aquele negócio de twitteiro embaixo, não. Que não, eu não gostei, não. Eu não gostei nem um pouco desse negócio de twitteiro. Você gosta que fique agarrado um pedaço do panetone no papel, é isso? É, e na bunda também. Sacanagem. Acho que as pessoas... Por dentro ele é assim, ó. Aê, olha, que saudade que eu tava... Desses rombos no panetone. A gente não falou, né? Ele tem recheio de strudel de maçã. Falei, não falei, não? Acho que a gente esqueceu de falar. Ai, meu Deus. Esse canal já foi melhor. Inclusive, lá no supermercado tinham três versões, né? Era o banoff, esse strudel de maçã, que é a novidade do ano, e tinha um outro. Tiramisu. Né? Tiramisu. Mas a gente não liga pra tiramisu. Não, tiramisu é um soco no seu panetone. Fiquei esperando você concluir. Molhado. Muita gente acha que tiramisu é japonês, sabia? Não parece que é uma palavra japonesa? É, ela. Você achava é que era italiano. É uma palavra italiana, que é tipo, tira-me, tira pra cima. É um negócio assim. Quando a minha irmã fez gastronomia, uma das primeiras sobremesas que ela fez foi tiramisu. Por dentro ele é bonito, né? Gente, olha isso. Parece até uma tortinha de maçã do McDonald's. Olha isso por dentro, ó. Olha aqui. Aparentemente a gente já vê que tá molhadinho. Ó, tem mais uma passa amassada aqui, mais uma baratinha. O Paulo tá muito nervoso com essa passa. Não, não, tô achando gente, engraçado. Olha isso. Olha isso. Vou até chegar perto mais ainda, ó. Ah, não. Ficou parecendo um negócio meio médico. E a caldinha de maçã é boa? Tô sentindo nozes. Olha o demônio! Vou te dizer, temos um campeão. Ele não faz o estilo chocotone, ele faz o estilo panetone de frutas cristalizadas, né? Pô, mas maravilhoso. Então pra aquela tua avó, né, Merinho? Pô, vou dar um pra minha avó, pra ela, pra ver se ela fica quieta. Sacanagem, vó, e fala bem. Assim, bom mesmo é de frutas cristalizadas, né, minha netinha? Então, eu acho que ela vai curtir. Aliás, é uma coisa que tanto a sua avó vai curtir, quanto você também, porque ele é bem gostoso. Tem nozes no meio, misturado? Tem que ter. Ah, tô sentindo nozes castanha aqui. Castanha do Pará. Ele traz maciez e umidade. Essa massa que foi, gente, pelo preço, ele foi mais barato que o pau duco. Caraca, panko. Arrasou, né? Panko. Tô gostoso. Tu tá merecendo uma salva de palmas no dia de hoje. Esse aí, se eu tiver um recebido desse, ele não vai pra doação. Ele vai pro meu barrigão. Muito bom. A castanha do Pará, ela dá a crocância. A calda de maçã, ela lembra muito a caldinha do McDonald's. Uhum. Ela tem gosto de maçã mesmo, com canela. A calda do McDonald's tem pedaços de maçã. Essa não tem. É só a caldinha. Eu acho que ela não tem. É, não tem não. É só a calda. Mas é muito gostosa. O panetone tá desfiando. Ele tá macio. Ele é muito molhadinho. As passas não são exageradas. Então, assim, pra você que gosta, o nome dele é strudel de maçã. Pra você que gosta... Muito gostoso. Gostei. Mesmo. Para que tenha fermentação natural. Surpreendeu, porque eu achei que ia vir uma coisa com um gostinho super artificial, mas veio com... Sim, tem gosto de artificial, mas é um artificial gostoso, né? Cara, eu vou te falar, nem achei artificial, eu achei muito maneiro. Eu achei que ia vir um gosto de artificial super qualquer coisa, tipo aqueles que... Tipo bala de maçã. Que queima a língua, sabe? Que você sente um negócio, uma química ali. Nossa, Deus me livre, tu lembra aquele dia... Da Arcor, né? Paçoca Amor? É, horrível. Cheiro de pneu achei queimado. Achei que ia vir um negócio desse, cheiro de pneu queimado. Bom, é mal gostinho de borracha. E ele veio mal gostoso, sério. Nossa. Se você curte essa ideia de estrudo, maçã com as nozes, passa... Compra que você vai achar gostoso. Se você gosta de tortinha de maçã no McDonald's, você vai gostar desse panetone, tem a mesma vibe. É, não tem a fritura, né? Você pode se a gente colocar e fritar ali na frigideira, hein? Será que foi gostoso? A gente vai experimentar. Esse vídeo aqui realmente tá ajudando muito você a economizar seu dinheirinho, porque os panetones estão bem mais caros. Então, gente, valorize um canal que te valoriza. Vai ter vídeo sempre de panetone. Uhum. Se inscreve no canal, porque eu sei que tem muita gente que assiste, mas não se inscreve. E isso ajuda muito, gente, você se inscrever, dar like, comentar. Inclusive, temos hambúrguer do mês, que estamos dando presentes maravilhosos. Se você quer ganhar, comenta bastante. Na primeira hora, assiste todos os vídeos que eu vou estar super de olho em você. Preferido do vídeo, então, foi esse panko, né? Strudel de maçã. Panko 70 anos, strudel de maçã. Você é nota 14, meu amor. Gostei muito gostoso de você, bacana. Viu? E já que a gente ajuda vocês a começar seu rico dinheirinho, não esquece de apertar o vermelhinho. Inscreve no canal. Vem vários vídeos de panetone por aí, tá? É só o início da saga. E a gente vai ficando por aqui. E? Até a próxima!